Pesquisa e desenvolvimento a favor da pessoa com deficiência, universidades especiais e polos de pesquisa dedicados a pessoas idosas com deficiência, etc. Nós temos como produzir tudo isso, criar dentro de 3, 4, 5 anos, 1, 2, 3, 4 polos de pesquisa e, além disso, quem sabe, se o corporativismo e se as fantasias relaxarem, até universidades especiais dedicadas a pessoas com deficiência, principalmente pessoas com deficiências sensoriais e intelectuais, que são aquelas que mais carecem de soluções na nossa sociedade. Para as pessoas com deficiência física, felizmente muita coisa já está feita, sendo desenvolvida, e basta o governo querer e impor às cidades e aos locais o que é necessário. Porque, de modo geral, nós temos aí as dificuldades arquitetônicas, urbanísticas, problema de desenho universal, né? E as próteses que o mundo vem produzindo e que nós poderíamos tê-las aqui com tecnologia brasileira. Agora, para termos soluções para valer, né, é preciso vontade. Né? Então, outra coisa, a gente tem que acreditar. Eu estive num congresso do CONFEA em Cuiabá e lá vi palestras fantásticas em torno da engenharia e a convicção, saí de lá com a convicção de que nós regredimos no Brasil de uma maneira colossal. E há muito, portanto, agora a recuperar e a ser feito. Agora, para não ficar simplesmente competindo com a China ou outros lugares, nós podemos ter como foco de inovação, de investimentos, aquilo que as pessoas idosas, pessoas com deficiência, com doenças debilitantes, precisam, né? Alguém pode até dizer, existe dinheiro? Tem, dinheiro nós temos muito até. É uma fração dos bilhões e bilhões de reais que são pagos em água, energia, transporte, etc. E não é uma fração pequena, a gente chama isso de encargos setoriais. Eles capitalizam fundos de pesquisa, etc. Se fizermos uma simples comparação com a Copa do Mundo, que se gastou em 2010 em juros, nós veremos que 1, 2, 3% disso tudo já faria do Brasil uma potência em pesquisa e desenvolvimento a favor da pessoa com deficiência. Por que que o Brasil está assim? E na década de 80, nós afundamos uma crise econômica colossal e antes dessa crise, né, infelizmente o Brasil desperdiçou muito dinheiro. Vale a pena ler o livro Saga Brasileira, da Miriam Leitão, que é uma escola de Brasil. E depois nós paramos, né, da década de 80 para cá, nós paramos. E foi difícil sair disso. Né? Bem, felizmente agora nós temos a internet e coisas assim. O mundo está evoluindo a uma velocidade fantástica. Novas tecnologias estão aparecendo. Né? Então, o que que nós precisamos? É criar soluções. Né? Parar com a ideia de que tudo tem que ser chinês. Até no portal do Ministério de Ciência e Tecnologia, aí, Inovação, se não me engano, nesse endereço, nós vimos
que o Ministério de Ciência e Tecnologia está criando 4 novos institutos de pesquisa em sua estrutura. Né? Puxa vida, 4 novos. Né? Então, se está criando 4 novos, vai para 22 institutos, né? 22. Por que não ter mais um, o 23º, pelo menos um, né? Vou repetir aqui, gente, pelo menos um instituto de tecnologia dedicado às pessoas com deficiência. É caro? É infinitamente mais barato que tudo que a gente vê o governo querendo fazer para agradar a FIFA. Então, nós podemos ter, vamos dizer assim, ambientes dedicados às pessoas com deficiência, né? E lá dentro, cientistas, laboratórios, equipamentos, em tempo integral, pensando na pessoa com deficiência, né? O governo também está criando escolas técnicas, está criando novas universidades. Poxa, vamos repensar essa ideia da inclusão universal. Ela é ótima para a pessoa com deficiência física, mas para a pessoa com deficiência auditiva, visual, intelectual, né? E às vezes uma combinação disso tudo, mais a deficiência física, universidades especiais, onde a inclusão seja reversa, onde em vez de se discutir a inclusão da pessoa com deficiência, se coloque a questão de aceitar ou não pessoas que não tenham deficiência, isso poderia estar sendo proposto pelo governo. Né? Nós temos que parar de gastar tempo com besteira, até de doer, a gente vê que os anos passam, criam-se congressos, seminários para discutir semântica, troca o nome daqui, solta um decreto pomposo ali, a carta disso, a carta daqui. Não, não quero carta, não precisa frescura. O que a gente quer é solução. Não é? Por que que a gente quer? Né? Ontem eu fiz 67 anos, né? Então estou vivendo a fase do idoso. Não é fácil ser idoso, não. Né? Porque, primeiro, que você muitas vezes já teve uma condição de autonomia e agilidade mental muito maior. Então, até você começa a ver que está perdendo isso tudo. Segundo, a intolerância ou a maneira de falar das pessoas. Não tem educação nenhuma em relação ao idoso. Né? Terceiro, a incompreensão. Né? Até parece que até amigos da gente acham que a gente tem que ter paciência, como eles talvez ainda tenham, né? Vamos ver se daqui a 20 anos estarão se comportando como hoje. Quarto, porque o tempo voa. A gente sabe que daqui a 20, 30 anos, tudo isso que a gente está pedindo já não vai, pelo menos para nós, não vai ser útil. Então a gente quer ver solução. A gente quer resultado. Não façam perguntas bobas para nós. Façam, tomem decisão. Quem tem poder, haja, né, decida. Eu já ocupei cargos importantes, sei que quando a gente quer fazer alguma coisa, a gente faz. Quando não quer, inventa comissão, faz pergunta tola, cria dificuldades. E aí o tempo vai passando, teoricamente o indivíduo fez o que devia e na realidade nada acontece. Tá? Então nós temos que lutar para ter solução. Até fiquei muito entusiasmado, que eu vi que no estado do Amazonas, não sei se um senador ou um empresário, está querendo criar lá
um centro de tecnologia dedicado a pessoas com deficiência. Lamentavelmente, não lembro aqui o nome dessa pessoa. É uma ONG, sei lá o quê. Ótimo, é disso que nós precisamos. E que tragam soluções. Né? Não adianta perder tempo, preencher 500 quilos de papel com justificativo. Se um indivíduo não for capaz de entender a importância disso, é porque não quer entender. Não tem coisa mais óbvia no mundo do que num planeta, numa humanidade que se desenvolve violentamente em termos de tecnologia, o pessoal não querer se dedicar às pessoas com deficiência. Então, o problema é esse. E aí, pode até dizer, usando como exemplo, onde é que a gente se sente seguro? Né? Por ironia, são nos shopping centers. Né? Lá é o lugar ideal para quem é deficiente, porque o ambiente é protegido, se bem que para o deficiente visual ou auditivo, o problema não é tão simples assim. Depende muito das pessoas que atendem, que estão lá, compreendam que tudo isso tem que ser desenvolvido. Né? E a educação é um problema seríssimo. Né? Então nós precisamos evoluir. Né? Nossas cidades, tudo tem que evoluir para que o cidadão se sinta seguro. Né? Ele não tem obrigação de ser um atleta para andar através da cidade. Ele, por mais idoso que esteja, ou cadeirante, ou deficiente visual, ou auditivo, ele tem que ter condições de mobilidade com razoável segurança. É óbvio que ele nunca vai ser exatamente igual ao que ele era quando tinha toda a saúde do mundo. Mas pelo menos não precisa viver com tanta precariedade. Nós podemos sim, podemos muito. Né? E agora, terceiro grau, né, ambiente universitário, está difícil. Porque, infelizmente, a gente educa o cidadão quando ele é mais jovem. E no último estágio do ensino formal, o estudante já reflete e tem uma educação consolidada. Né? Então, nós temos que começar pelo primeiro grau. Até é ruim quando a gente vai visitar uma escola de primeiro grau e não vê nada sobre pessoas com deficiência, sobre idosos. Falam em sustentabilidade, em coisas de plástico, sei lá o quê, mas não falam do ser humano, parece que esqueceram os direitos humanos. Isso é muito ruim. Né? A mídia, né, ela tem centrado sua atenção em neuroses importadas. Né? E isso a gente acaba vendo nitidamente na maneira, nos programas escolares. Né? Mas, tudo bem. Graça melhor. Vamos lá, tecnologia. Vamos recapitular isso. Graças à tecnologia, né, nós temos como criar soluções. Né? Nós podemos desenvolver soluções. E não é difícil, não é tão caro. O que precisa é apenas reunir pessoas inteligentes num laboratório, num ambiente de discussão, num ambiente interativo com aqueles que realmente precisam para esboçar, desenvolver, produzir o que é necessário. Né? Coisas que antigamente eram inimagináveis, eram impossíveis, hoje em dia estão se tornando corriqueiras. Né?
Ainda essa semana, com a morte de Steve Jobs, o mundo inteiro lamentou o falecimento de uma pessoa extraordinária que conseguiu fazer autênticos milagres em torno da telefonia. E por que que não temos em outros lugares, outros ambientes, para outro tipo de situação, soluções, vamos dizer, miraculosas, né? É falta de vontade, né? O que que precisamos? Precisamos de centros de excelência, né? Precisamos de polos dedicados aos idosos, às pessoas deficientes. Nós precisamos de um lugar onde o indivíduo acorde, passe o dia, deite, se possível, fique sonhando com tecnologia aplicada, né? A quê? Tecnologias assistivas, né? Com próteses, com as causas dos problemas, né? Área médica, clínica, né? Como evitar, corrigir, compensar, né? O que fazer para que todos tenham essa oportunidade. Eu posso falar em laboratório, eu já fui do conselho administrativo do CEPEL, presidente do LAC, desde que eu entrei na COPEL eu trabalhei com área de estudos, de laboratório, tive por sorte grandes oportunidades de aprender. E uma das coisas que me surpreendeu foi numa comissão da COPEL, uma comissão técnica, visitando a Siemens, em Erlangen, em 1977, saber que naquela cidade, em torno de 3 mil engenheiros se dedicavam em tempo integral à pesquisa e desenvolvimento. Comparando com o Brasil, a gente ficava pensando em como nós paramos, né? E, mais uma vez, falando do livro da Miriam Leitão, Saga Brasileira, é um livro para ler e pensar página a página. O foco dela era relatar a luta contra a inflação, mas sem querer, talvez, ou querendo, ela colocou com muita clareza os desvios de comportamento do nosso povo ao longo dos séculos. Então, agora nós temos que ir atrás do prejuízo, nós temos que criar uma estrutura tecnológica capaz de revitalizar o Brasil, até apesar do risco de desperdício de dinheiro em teses românticas ou de pouca eficácia, que é inevitável, né? Nós temos ONGs poderosíssimas que só o governo acenar com oportunidades, eles entram querendo a parte deles, né? Agora, a favor da pessoa com deficiência, né? Nós estamos carentes de próteses, remédios, sistemas, lógicas de acessibilidade, mobilidade, inclusão, de autonomia, né? Coisa que dê autonomia e segurança para todos. Isso é fundamental, quer dizer, é só uma questão de querer e fazer, não é impossível. Precisamos de dinheiro, evidentemente, né? E isso cria uma oportunidade de trabalho gigantesca, porque o percentual de pessoas idosas aumenta. As pessoas com deficiência devem aumentar com essas facilidades para compra de motocicletas. Estão criando aí um contingente enorme de pessoas com deficiência. E sem falar nos acidentes de trânsito, da violência urbana, a violência em todos os sentidos, né? Então, as estatísticas estão aí para demonstrar, né, que nós temos dezenas de milhões de brasileiros em condição de total dependência de próteses e outros em condições intermediárias, onde com algum recurso teriam um potencial de trabalho, de vida,
muito maior, né? Então, o nosso desafio é operacionalizar isso tudo, né? Enfrentando o corporativismo, a burocracia, a verborragia, a ineficácia, que chegam a deixar a gente tremendamente irritado quando, à medida que o tempo passa, a gente vai notando que, infelizmente, isso parece ser uma sina brasileira, né? Estivemos na Reatec em 2011, né? Pô, foi um negócio triste, porque parecia até que a gente estava numa feira do Paraguai lá. Quer dizer, nós regredimos, importando traquitanas e deixando de fazer aqui no Brasil o que seria necessário. Nós temos competência, temos capacidade de mostrar muito mais, desde que a gente valorize a ciência e tecnologia a favor do aprimoramento da vida do ser humano, né? Eu tenho aí em blogs e outros lugares manifestações a esse respeito, né? Assim como qualquer um poderá ver nos portais do Ministério, dos ministérios do governo e de universidades internacionais, entre elas com destaque a Gallaudet, né, nos Estados Unidos, como tem a Duke, como tem, até no Alabama vimos lá a fundação, o Instituto Helen Keller, né, no Japão existe. O mundo, de uma certa maneira, está acordando para isso, né, e vamos ter novidades. Agora, nós temos que mostrar mobilização, nós temos que cobrar dos nossos deputados, senadores, ministros, uma solução, resultados a favor das pessoas com deficiência. Bom, acabou o prazo da conversa fiada. Quer dizer, o que nós temos e precisamos agora, de fato, é de soluções. Quer dizer, não adianta as pessoas chegarem para nós com fantasias. Se para o futebol vale tudo, né? Nós vimos aí emergência, não, muda, até as leis estão sendo modificadas para atender a FIFA, por que não adotar em caráter de urgência, emergência, a definição de soluções arrojadas a favor dos idosos e das pessoas com deficiência? Ah, é possível, é só querer, e é isso que nós esperamos do governo, no momento até em que nossa presidente fala tanto em ativar a economia, em gerar postos de trabalho, de gerar serviços de alta tecnologia aqui dentro do Brasil. Nós podemos. A questão é apenas uma: vontade política. Recursos existem.